Para falar agora sobre a classificação das cadeias. Fechado, continuar a classificação. Bora falar aqui sobre as cadeias. Carbônicas. Fechadas. Galera, as cadeias carbônicas fechadas, eu também posso chamar elas de cíclicas. Cadeias fechadas ou cíclicas? Cíclicas vem de ciclo, algo fechado. Tá? Então, cadeias carbônicas fechadas ou cíclicas. Pessoal, o que é uma cadeia carbônica fechada? Uma cadeia aberta é aquela que tinha extremidade, né? Aquela que tem extremidade. Uma cadeia carbônica fechada é aquela que não possui extremidades. Ou aquelas que não possuem extremidades. Então, olha só. Galera, olhou para a cadeia, não possui extremidades, que classifica ela como uma cadeia fechada ou cíclica. Tá? As cadeias fechadas, elas se classificam em duas. Cadeias aromáticas e cadeias alicíclicas. Tá? Então, bora primeiro falar aqui sobre as cadeias aromáticas. Cadeias carbônicas fechadas, aromáticas. Ou eu também posso chamar de benzênicas. Benzênicas. Tá? Galera, uma cadeia aromática ou benzênica é aquela que possui São aquelas que possuem o anel aromático. Tá? O anel aromático. Que eu também posso chamar de anel benzênico. Tá? Benzênico. Pessoal, o que é o anel aromático ou o anel benzênico? É esse carinha bem aqui assim, ó. Me diga aí, Yuri. Essa cadeia é bem que assim, ó, tem 6 carbonos e 3 duplas ligações alternadas. Tá? Toda vez que tu olhar uma cadeia, ó, presta atenção que ela não tem extremidade. Tá? Lembra lá que cada vértice eu tenho carbono. Tá? Então, quantos carbonos eu tenho aqui no total? 6. Beleza? Olhou para a cadeia, tu viu essa estrutura aqui, é chamada de anel aromático ou benzênico. Eu também posso representar dessa maneira aqui, ó. Tá? As 3 duplas ligações. É só porque o senhor representou essa dupla ligação aqui, entre esses carbonos, e aqui já representou aqui. Porque essas ligações pi, esses elétrons pi, eles não ficam parados, eles ficam em movimento. Vocês lembram quando eu falei lá do sonho de Kekulé? Ele viu uma cobra querendo comer o rabo dela? Pois é, o sonho dele. Nada mais é o significado do sonho. Os elétrons pi das ligações duplas, eles não ficam estáticos, eles ficam em movimento no anel benzênico. Ou seja, o movimento da cobra era o movimento dos elétrons pi. Tá? Então eu posso representar dessa maneira que está feito. Deixa eu desenhar de novo. Ou posso representar assim, ó. Tá? As 3 duplas ligações alternadas. E cada carbono tem 1 hidrogênio. Pronto, completando aí a tetravalência do carbono. Então, eu posso representar assim, ou ainda posso representar assim, ó, o anel aromático. Com uma bolota aqui no meio. Essa bolota aqui no meio, parecido um parafusozinho, né? É uma porcazinha, representa o fenômeno da ressonância. O movimento dos elétrons aqui, dos elétrons pi, no anel benzênico. Então, olhou para a estrutura, viu uma dessas representações, tu chama ela de anel aromático ou anel benzênico. Tá? Galera, as cadeias aromáticas, elas são classificadas de duas maneiras. Primeiro, as cadeias aromáticas mononucleares,
as cadeias polinucleares. Tá? Então, olha só. Essa estrutura aqui que tu está vendo, que é um anel aromático, é chamado de núcleo. Tá? É chamado de núcleo aromático ou benzênico. Núcleo aromático ou também posso chamar de núcleo benzênico. Tá? Então, aqui eu tenho um núcleo. Se eu tivesse um outro ligado a ele, eu teria dois núcleos. Então, toda vez que eu tenho apenas um núcleo, eu chamo de cadeia aromática mononuclear. Mono me lembra um. Nuclear vem de núcleo. Então, mono vem de um, nuclear vem de núcleo. Então, as cadeias mononucleares são aquelas que apresentam apenas um núcleo. E é esse exemplo aqui, baby, tá? Então, aqui eu tenho, ó, um exemplo aqui de apenas um núcleo benzênico. Pronto. Selado. Tá? Pessoal, e as cadeias que apresentam mais de um núcleo? Eu chamo essas cadeias de polinucleares. Polinucleares. Tá? São aquelas. Poli significa vários. Nucleares vem de núcleo. Vários núcleos. Tá? Então, polinucleares são aquelas cadeias que apresentam mais de um núcleo. Dá um exemplo aí. Ah, detalhe. As cadeias polinucleares, elas podem ser classificadas como com núcleo, condensados, com núcleos condensados e com núcleos isolados. Com núcleos condensados são aquelas que apresentam um núcleo ligado ao outro, colado no outro, ou seja, apresentam carbono em comum. Tá? Um exemplo aqui, ó. Essa bichinha bem assim, ó. Então se bate aqui no movimento. Ó, essa molequinha bem aí. Tu tá vendo? Dois núcleos, um colado do outro. Então, está colado, eu chamo essa cadeia de polinuclear com núcleos condensados. Pessoal, quantos carbonos elas apresentam em comum? Dois, ó, esse carbono e esse carbono. Então, apresentam dois carbonos em comum. Dois carbonos em comum. Hã? E agora as com núcleos isolados. Com núcleos. Fala, Antônio. Ou não? Ah, valeu, meu querido. Beleza, valeu. Com núcleos isolados. Então, com núcleos isolados, eles vão estar separados. Né? Então, vou te dar aqui um exemplozinho aqui, ó. Então, aqui eu tenho. Quando os núcleozinhos vão estar isolados, separados um do outro aí. Pronto. Então, olha só aí, galera. Presta atenção que os dois núcleos agora estão separados. Eles apresentam carbono em comum? Não. Só quando eles estão colados um com o outro. Tá? Essa molequinha aqui é aquela molequinha de naftalina. É aquela bolinha branca que deixa no meio da roupa. A avó deixa no meio para espantar barata, traça. Aqui é a naftalina, conhecida como naftaleno. Tá? Então é uma cadeia aromática ou benzênica, polinuclear, com núcleos condensados, um colado no outro. Que está separado, núcleos isolados. Tranquilão isso aí. Beleza. Agora, bora falar aqui, olha, sobre a outra classificação das cadeias carbônicas fechadas. Eu posso classificar elas como aromáticas ou eu posso chamar elas de alicíclicas, classificadas como alicíclicas. Galera que está em casa, deu para entender o que é uma cadeia aromática aí? Tranquilo, galera. Está todo mundo dormindo.
O que é uma cadeia alicíclica? Uma cadeia alicíclica é aquela que não possui anel aromático. Tá? É aquela que não possui, não possui anel aromático. Ou que eu posso também chamar de anel benzênico. Ah, não possui anel aromático ou anel benzênico. Pessoal, dá exemplo aí, ó. Então, aqui, ó. Aqui é uma cadeia alicíclica. Ah? Tu tá vendo a extremidade aqui? Não. Então, é uma cadeia fechada. Beleza. É uma cadeia fechada do tipo ali. É o anel benzênico que tá aqui? É o anel benzênico. Olha o anel benzênico. Isso daqui é um anel benzênico? Não. Então não é aromático, é uma cadeia alicíclica. Agora, bora ver se tu lembra da aula passada. Essa cadeia aqui é uma cadeia saturada ou insaturada? Saturada, só tem ligações simples. Então é uma cadeia saturada. Saturada. Aí eu te pergunto, ela é uma cadeia homo ou hétero? Homo ou hétero? Tu tá vendo o heteroátomo aqui? Átomo diferente de carbono e hidrogênio? Aqui só tem carbono e hidrogênio, só que eles estão condensados. Então aqui essa cadeia, tu vai chamar ela de homo... Já que é uma cadeia fechada, tu vai chamar de homocíclica. Tá? Galera, as cadeias abertas, tu classifica ela como homogênea ou heterogênea. Nas cadeias fechadas, tu chama de homocíclica ou heterocíclica. Tá? Vou te dar um outro exemplo. Vem aqui. Ó. Olha para essa cadeia aqui. Bora classificar ela. E bate só no movimento aqui. Coloca uma outra cadeia logo. Vem aqui. Pronto. Essa cadeia vem aqui assim, ó. É uma cadeia fechada, acíclica, do tipo alicíclica. Tá? Eu poderia colocar mais uma dupla aqui. Pronto, coloquei mais uma dupla. Ela ainda é alicíclica? É. No anel benzênico, no anel aromático, eu tenho três duplas ligações. Aqui eu tenho só quantas? Duas. Então é uma cadeia alicíclica. Aí eu te pergunto, ela é saturada ou insaturada? Insaturada, tem duas duplas ligações. Então é insaturada. Aí eu te pergunto, ela é homocíclica ou heterocíclica? Hã? Tu tá vendo o heteroátomo aqui? Não, só tem carbono e hidrogênio. Então ela é homocíclica. Homocíclica. Perfeito. Agora, olha essa cadeia aqui, ó. Tem carbono aqui, tem carbono aqui. Então, ela é uma cadeia... Daqui é nitrogênio. Ela é uma cadeia saturada ou insaturada? Insaturada, porque está vendo uma tripla ligação entre carbonos aqui. Então, ela é uma cadeia insaturada. Aí, eu te pergunto, ela é uma cadeia homo ou hétero? Agora sim, ó. Olha o nitrogênio, vem aqui. Então ela é uma cadeia heterocíclica. Porque tu tá vendo um átomo diferente de carbono e hidrogênio ligado entre carbono. Cíclica porque é uma cadeia fechada. Então ela é heterocíclica. Tranquilo isso daí? Bem fácil, né? Beleza. Galera que tá em casa, deu para compreender bacana aí? Tranquilão. Agora, como é que eu classifico uma cadeia mista? Olha só. Cadeias carbônicas mistas. Galera, mista é uma cadeia misturada, tá? Uma cadeia mista é aquela que apresenta
uma parte fechada. Uma parte fechada e uma parte o quê? Aberta, misturado. Tá? Uma parte fechada e uma parte aberta. Vou te dar um exemplo aqui, ó. Olha para essa cadeia, vem aqui, ó. Uma dupla aqui. Aí bem que assim eu vou colocar a parte dessa cadeia aqui. Olha para essa cadeia aí. Tu tá vendo uma parte fechada? Tu tá vendo uma parte aberta? Então tu classifica ela como uma cadeia mista. É aquela que tem uma parte fechada e uma parte aberta. Pronto. É uma cadeia mista. Só isso. Cadeia mista. Aí na questão ele pode perguntar: a parte aberta da cadeia mista, ela é saturada ou insaturada? A parte aberta. Saturada ou insaturada? Ela é saturada, só tem ligações simples, ó. Ela é homogênea ou heterogênea? Homogênea. Beleza. Aí agora ele vai para a parte fechada. A parte fechada é saturada ou insaturada? Insaturada, ó, a dupla ligação. Ela é homocíclica ou heterocíclica? Homocíclica, perfeito. Deu para entender? Tranquilo, né? Só besteira isso daqui. Aí ele poderia brincar contigo e fazer isso daqui, ó. Poderia fazer essa parada bem assim, ó. Pronto. Agora olha para essa cadeia aqui. Bora brincar aqui. Pronto. Então apresenta uma parte fechada e uma parte aberta. É uma cadeia mista. Agora se concentra aqui. A parte fechada, eu te pergunto, ela é saturada ou insaturada? Saturada. Só tem ligações simples, ó. Só ligações simples entre carbono. Ela é homocíclica ou heterocíclica? Ó que o enxofre é diferente, está ligado no meio de carbono, então ela é heterocíclica. Agora olha a parte aberta. Ela é saturada ou insaturada? Insaturada, olha a dupla ligação, ó. Insaturada. Ela é homogênea ou heterogênea? Não, ela é heterogênea, um nitrogênio aqui, ó, entre átomos de carbono. Então ela é heterogênea. Tá? Aí eu te pergunto, a parte aberta, ela é normal ou ramificada? Ramificada. Tem um carbono aqui e aqui. Pronto, três extremidades. Ramificada. Tranquilão isso daqui? Bem tranquilo, né? Fácil. É, a galera que está em casa, vou tirar um print aqui para vocês. Alguma dúvida aí, galera que está em casa? Tranquilo, cadeias fechadas e mistas. Olha só, galera. Puta mesmo. Lá na plataforma do Super Pro, eu deixei uma atividade com 10 questões, valendo 5 pontos. Tá? Vocês têm até dia 4, sexta-feira, até 23h59 para detonar essa parada lá. Passou de 23h59, não está mais disponível, expirou. Quais são os outros 5 pontos para fechar a nota de química? O que é que vocês vão fazer? Galera que está em casa está me ouvindo aí, né? Vocês vão preparar um vídeo de 1 minuto, estilo TikTok. Um vídeo de 1 minuto, já que a gente está vendo química orgânica, vocês vão escolher uma molécula orgânica, aquela que tem carbono, uma molécula orgânica, e em 1 minuto vocês falarem sobre ela. Pode ser a glicose, pode ser a sacarose, o açúcar que adoça o seu café. Pode ser, não vem trazer um composto inorgânico, é um composto orgânico. Pode falar sobre a hemoglobina, qualquer outra molécula que tu quiser. A sacarina, ácido tartárico, que é um ácido orgânico, o ácido etanoico, presente lá no vinagre, ácido acético.
Aí você vai falar em um minuto. Um minuto é o tempo máximo, galera. Um minuto. Vocês vão fazer um videozinho. Pode colocar umas animações assim no vídeo. Um fundo musical bacana. Tanto que o fundo musical não fique mais alto que a tua voz. Aí tu põe lá uma musiquinha bacana. Aí vamos supor, eu vou falar sobre a sacarose. A sacarose, aí eu ponho lá uma animaçãozinha, moléculas minhas de sacarose lá girando, girando de cabeça para baixo, dançando ela. A sacarose, ela é composta por tantos carbonos, tantos hidrogênios, tantos oxigênios. A sacarose é um açúcar, é um carboidrato. Ela serve para adoçar tudo, Aí, mas ela em excesso no nosso sangue, ela pode gerar diabetes, Vou falar assim bacana, em um minuto. Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão ter até a próxima quarta-feira, se isso for essa dessa semana, amanhã, na outra quarta-feira, para enviar no meu PV. Então vocês vão gravar o vídeo e enviar no meu PV. Editar a bacaninha na quarta-feira, que é o prazo máximo, vocês enviam no meu PV. Tranquilo. Valeu, 5 pontos. Deu para entender aí, galera? Alguma dúvida? Beleza, Yuri, Yara, Gustavo? Tranquilão aí essa parada? Selado, valendo 5 pontos, ouviu, Luna? 5 pontos. Estilo TikTok. Ou tu pode fazer um videozinho qualquer falando, desde que seja uma molécula orgânica. Tem que ser molécula orgânica. Galera, tirei um print. Bora fazer umas questões agora, meu querido? Tu trouxe teu livro? Agora que a Emily está... A Emily só chega... Até no online ela chega atrasada. Meu querido, bora fazer lá... Galera, abre o livro de vocês na página 18. Deixa eu apagar essa parada aqui. Bora fazer a primeira questão aí, que é teórica. Primeira questão da atividade para a sala, atividades propostas, na página 18. Então, olha lá. A primeira questão diz assim. Primeira questão da página 18. Sobre química orgânica, analise as proposições. Primeira. Os compostos orgânicos somente poderão ser sintetizados pelos organismos vivos. Daí, a qualificação de orgânico. Está certo isso? Um composto orgânico só pode ser produzido por um organismo vivo? Ele não pode ser feito no laboratório? Pode. A primeira está errada. O carinha que quebrou essa teoria aí, que é a teoria da força vital, foi um carinha chamado Frederick Wöhler, em 1828. Aí ele sintetizou a ureia e quebrou a teoria da força vital de Berzelius. Galera, então a primeira está incorreta. Segunda. Nos compostos orgânicos, o tipo de ligação mais frequente entre os seus átomos é a covalente. Certo? Beleza. Eu falei para vocês no início da química orgânica que o carbono realiza quantas ligações? 4 ligações covalentes para poder se estabilizar. Então, a segunda aí está ok. Terceira. A existência de um grande número de compostos orgânicos está relacionada com a capacidade de um átomo de carbono formar cadeias carbônicas associadas à sua tetravalência. Certo isso? O carbono está falando que ele realiza 4 ligações. Por isso que ele pode formar vários compostos orgânicos, enormes, cadeias enormes. Perfeito. Terceira está correta. Já matamos a questão? Letra B, né? Matamos aí. A letra correta é a letra B. Pessoal, qual é o erro da quarta? Todos os compostos, olha, todos, ele está generalizando. Todos os compostos orgânicos são moleculares. Não. Eu tenho compostos covalentes, né? São cadeias enormes. Compostos moleculares, as moléculazinhas. E os sabões. Nos sabões não existe só ligação covalente. A maioria é ligação covalente. Mas existe uma ligação lá que é iônica entre o átomo de oxigênio e o sódio. Tá? E o sódiozinho. Formar uma ligação iônica. Tá? Então, não, ele está generalizando a quarta aí. Quinta. Todos os compostos orgânicos são naturais. Parecido com a primeira. Quer dizer que somente os organismos vivos podem produzir compostos orgânicos? Não. Pode ser encontrado na natureza? Não. Ele pode ser produzido no
aleatório, sintetizado. Então, alternativa, letra B. Segunda questão aí, galera. Ele me dá essa molequinha aqui, ó. Essa cadeiazinha que ele me dá. Dupla ligação aqui, uma tripla aqui, outra tripla aqui e aqui um CN. Aí ele fala assim, o ácido lúdico, cuja estrutura é mostrada a seguir, é um antibiótico isolado de cogumelo, do tricholoma nudum. Eu acho que é assim que se pronuncia. Então ele me dá a estrutura do ácido lúdico. Em relação a uma molécula do ácido lúdico, é correto afirmar que o número total de átomos de hidrogênio, de ligações duplas e ligações triplas, é respectivamente... Galera, se tu olhar assim a grosso modo, tu vai, oh, só tem um hidrogênio, uma ligação dupla e duas ligações triplas. Mas não é bem assim. Essa estrutura, ela está condensada. Tu tem carbono aqui, tu tem carbono e hidrogênio aqui, tu tem carbono e hidrogênio aqui, tu tem carbono aqui, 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 aqui. Então, estamos todos condensados, ó. Tem um carbono aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui e outro aqui. Porém, estão condensados. Então, bora reescrever aqui essa molequinha aqui, ó. Vou reescrever ela aqui. Então, esse carbonozinho bem aqui assim da ponta está ligado com dois oxigênios. Galera, o oxigênio está na família 6A. Para completar 8 elétrons na camada de valência, ele tem 6. Para completar 8, faltam quantos elétrons? 2. 2. Então, o oxigênio ele realiza quantas ligações para se estabilizar? 2. Então, eu tenho dois oxigênios, ó. Então, aqui eu tenho um aqui e o outro aqui. Esse carbono está ligado a esse, ó. Pronto. Esse carbono está estável? 3 ligações, ele está estável? Não, ele se estabiliza com quanto? Então, eu vou pegar e colocar uma dupla aqui, ó. Com o oxigênio. O oxigênio está estável, está realizando duas? Tá. E esse daqui? Só está realizando uma, está estável. Mas eu tenho quanto hidrogênio? Tenho um. Eu tenho dois oxigênios, ó. Aí eu vou ligar aqui, ó. O hidrogênio aí. Ele está estável agora? Beleza. Esse carbono bem aqui assim, ó, está ligado com uma dupla com esse outro carbono. Eu vou desenhar reto, tá? Esse outro carbono aqui. Esse carbono aqui está estável? Uma, duas, três. Está estável? Está estável. Está faltando na quatro que ele fica estável. Quantos ele está fazendo aqui? Três. Aí eu completo com o hidrogênio. Aí eu vou colocar aqui, ó. Pronto. Agora ele está estável. 4 selados. Esse outro carbono, bem aqui assim, meu querido, ó. Ele está ligado com esse outro carbono aqui da tripla. Quantas ligações ele está fazendo? Esse daqui. 3. Tá? Uma ligação dupla. 1, 2, 3. Aí eu completo com quantos hidrogênios para completar 4? Uma. Vou colocar um hidrogênio aqui. Aí depois vem esse carbono bem aqui que está fazendo uma tripla com outro carbono. Esse outro aqui está ligado com uma simples com esse outro aqui. Esse carbono está estável? Não. 1, 2, 3, 4. E esse daqui está estável? Tá. 1, 2, 3, 4. Aí eu vou para esse carbono bem aqui assim, ó. É esse daqui. Aí eu a tripla ligação com esse outro carbono aqui, uma simples, esse carbono e depois vem o nitrogênio. Esse carbono aqui, ele está estável? Tá. 1, 2, 3, 4. Esse carbono está fazendo uma... O nitrogênio, ele está na família 5A da tabela periódica. Se ele está na família 5A, quantos elétrons ele tem na camada de valência? 5. Para completar 8, faltam quantos para ele? Então ele faz quantas ligações? Aí eu vou pegar uma ligação tripla aqui, ó. 1, 2, 3. Pronto. Completei. Aí se tu olhasse para essa estrutura, aí tu ia dizer, opa, tem duas ligações triplas. Não. Tem quantas ligações triplas? 1, 2. Porque aquela outra estava condensada. Quantas ligações duplas tem? Ah, não, tem mais essa aqui. Opa, esqueci. Duas ligações duplas. Quantos hidrogênios tem nessa cadeia toda? 3. 1,
dois, três. Então, bora lá. Alternativa correta. Ele tem três hidrogênios, beleza, duas ligações duplas e três ligações triplas. A alternativa correta é a letra D de dado, tá? Letra D. Tranquilo nessa questão? Só na manha. Terceira questão aí, galera. Ele me dá essa cadeia aqui. CH3, C dupla, CH3 aqui embaixo, CH2, aí ele me dá CH3 aqui embaixo, dupla ligação, CH, C dupla O, e tem aqui assim o hidrogênio. Aí ele fala assim, o citral, composto de fórmula, e da fórmula condensada do composto, tem forte sabor de limão e é empregado em alimentos para dar sabor e aromas cítricos. Sua cadeia carbônica é classificada como? Ele quer que tu classifique essa cadeia. Então, bora lá. Meu querido, essa cadeia aqui é uma cadeia aberta, fechada ou mista? Olha direito para ela. Tem alguma parte fechada nela? Não. Então, ela não é fechada e nem mista. Ela é uma cadeia aberta. Uma cadeia aberta. Tem um outro nomezinho que eu posso chamar a cadeia aberta. Qual é o outro nome? Acíclica. Muito bem. Acíclica. Então, na prova de vocês, já está lá o pretérito, pode vir esses dois nomes. Aberta ou acíclica? Aí eu te pergunto, olha para essa cadeia. Ela apresenta dupla ou tripla ligação entre carbonos? Ó, uma dupla ligação aqui, outra dupla ligação aqui. Está entre carbonos? Então eu chamo ela de insaturada. Insaturada. Pessoal, essa outra dupla aqui não conta? Não, porque não está no meio de carbonos. Eu só conto se estiver no meio de carbonos. Ela é insaturada. Galera, ela é uma cadeia homogênea ou heterogênea? Homogênea. Tem oxigênio? Diferente de carbono e hidrogênio? Sim. Mas só que está no meio de carbono? Não. Então, por isso que ela é uma cadeia homogênea. Selado, matamos aí. Opa, para fechar, ela é uma cadeia normal ou ramificada? Pronto, tem uma, duas, três, quatro extremidades. Então, ela é uma cadeia ramificada. A alternativa correta aí é qual? Letra A, selado. Letra A. Quarta questão aí, ó. Quarta questão. Bora detonar essa parada aí. Na quarta questão, ele me dá isso aqui, ó. Essa cadeiazinha aqui, ó. Me dá o C dupla O, OH. Me dá aqui um oxigênio, C dupla O, CH3. O ácido acetil salicílico de forma, esse daqui é o ácido acetil salicílico, é o famoso AAS, tá? Presente lá naquele remédio para dor de cabeça. Aí ele fala assim, é um analgésico de diversos nomes comerciais, AAS, aspirina, buferin e outros. E apresenta a cadeia carbônica, ele quer que se classifique essa cadeia carbônica. Esse remédio aqui, que foi a causa da morte do Bruce Lee, ele era alérgico ao AAS. Aí ele tomou e morreu, por causa da aspirina. Galera, como é que tu classifica essa cadeia aqui? Tu tens uma parte fechada e uma parte aberta. Então é uma cadeia o quê? É uma cadeia o quê? Mista. Beleza. Então ela é uma cadeia mista. Selado.
Beleza, aí tu tem a letra B, a letra C e a letra E. Tu descarta a letra A e tu descarta a letra D. Aí eu te pergunto, ela é uma cadeia homogênea ou heterogênea? Olha o oxigênio aqui, ó, no meio de carbono. É homo ou hétero? É hétero, então é uma cadeia heterogênea. Pelado. Bora ver qual é a outra classificação que ele pede aí. Aí eu te pergunto, ela é saturada ou insaturada? Insaturada. Tu vai contar esses daqui? Porque tá ligando carbono com oxigênio? Essa daqui também tu não conta, ó, porque tá ligando com carbono com oxigênio. Ih, mas tem um anel benzênico. Daqui é um anel benzênico. O anel benzênico tem três duplas ligações alternadas. Tá? Então, aqui é uma cadeia heterogênea. Coloquei heterogênea. Heterogênea e uma cadeia insaturada. Insaturada. Outra classificação. Aí a gente pergunta, ela é anicíclica ou aromática? Aromática, por causa do anel aromático aqui, ó. Selado. Alternativa correta, letra... Beleza, letra B de bola. Tranquilão, né? Difícil a questão? Fácil. Quinta questão para a gente fechar a aula. Aí ele me dá essa cadeia aqui, ó. CH3, CH2, CH2, C dupla O, O, CH2, CH3. Aí ele fala assim, marque a alternativa correta que apresenta a classificação da cadeia carbônica da essência de abacaxi, cuja forma estrutural é a seguinte. Então essa molequinha aqui que dá a essência do abacaxi, o aroma do abacaxi. Como é que tu classifica essa cadeia? É uma cadeia aberta, fechada ou mista? Aberta. Beleza. Então, é uma cadeia aberta. Que eu também posso chamar de acíclica. Ah, não esquece. Acíclica. Aí eu te pergunto, é uma cadeia normal ou ramificada? Quantas extremidades tu tá vendo? Duas. Então, é uma cadeia nova. Isso daqui é a extremidade. Tu só vai contar como extremidade só se focar carbono. Daqui é oxigênio. Então, tem duas extremidades. Então, é uma cadeia normal. Aí eu te pergunto, é uma cadeia saturada ou insaturada? Olha direito. Não responde na busca. Olha direito e me responde. Saturada ou insaturada? Galera de casa, pode responder também. E aí, Emily, o que é que tu diz? Saturada. Tem dupla ligação? Tem. Mas está no meio de carbonos? Não. Então, ela é uma cadeia saturada. Aí, para dar o checkmate agora, é uma cadeia homogênea ou heterogênea? Heterogênea. Porque tem o oxigênio no meio de carbono. Então, ela tem heteroátomo. Então, é uma cadeia heterogênea. Tranquilo. Alternativa, letra? Letra B. B de bola. É uma cadeia aberta, normal, heterogênea e saturada. Tranquilo isso aí. Dá para matar já o pretérito lá? É só disso daqui, ó. É só disso. Para a gente fechar mesmo com chave de ouro. Bora montar a fórmula molecular para essa cadeia aqui? Só para a gente fechar. A minha aula é a última, né? É, né? Então, bora lá. Fórmula molecular. Isso daqui é a fórmula condensada. Quantos carbonos tem? 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, C6. Quantos hidrogênios tem aqui? 3 com 2, 5. Com 2, 7. Com 2, 9. Com 3, 12. Então, tem 12 hidrogênios. Quantos oxigênios? São dois oxigênios. Pronto. Essa é a fórmula molecular. Tranquilão, gente.